não sei por que a gente combina horário. Horário pra mim é horário. Já tá 2 segundos atrasada e ainda não chega. Que frau, que demora mesmo. Eu disse, vem aqui, tá horário. Não adianta combinar horário já. 3 segundos já atrasada. Daqui a pouco já é 5 minutos. Eu vou ligar atrás se ela não vir. Luciana! Mas é o que demora, onde é que tu tava? Tu tá 5 minutos atrasada, eu vi. Ah, eu me perdi no GPM. Do GPM. Vem cá, olha aqui. Não, eu vou te mostrar tudo que tem aqui na Recife, na Flora Recife. Tu nem sabe, ainda bem. Não, porque tu nem vai acreditar tudo que tem aqui. Porque tu não faz ideia de tudo que tem aqui. Porque tem um monte de coisa aqui. Sai, eu já te vi. Gabi, vem cá, Gabi. Árvore frutífera, árvore frutífera, frutífera, árvore frutífera. Não, vem pra ver que tem mais coisa. Olha aqui, vem, muda de verdura e coisa. Sim, mas vem cá ver. Aqui, ó. Não, espera, tu tem que ver ali. Suculentas, é. Não, pera, tu tem que ver. Ali, ó. Ali, não, cactos, cactos. Frau. Não, é frau, eu quero ver ali os cactos. Vem, aqui tem um cachorro, um hund. Olha aqui, não. Olha aqui os galos, aqui tá. Olha ali, isso tem um monte de coisa. Não, não, mas eu não te mostrei as caixas de flor ainda. Não, espera, tu tem que ver também as flores, as coisas, árvorezinha. Não, e tu tem que ver aqui também. Pronto. Olha aqui, ó. Eu tô vendo os vasos, vasos aqui em cima, ó. Aqui, ó, tem que botar tapa, daí não vaza. Não, mas vem cá ver, vem cá ver. Que tem qualidade, preço justo e muito rápido. E eu chamo lá.